Muito não. Vai, filha da puta! Tô na onde? Tô no D6. Em cima da igreja de novo. Mesmo lugar, mesmo lugar. Eu tô indo pro. Eu tô indo não pro... vou cair na igreja não. Eu vou cair na cidadezinha lá, lá pro N. Eu tô indo prédinho, tá prédinho. Muita gente. Prédinho, puta, prédinho perto do mercado é uma merda. Eu vou lá pros prédinhos lá do fundo da cidade, aqueles prédinhos, aqueles quatro prédinhos lá. Ah, seus cu de apertar a linguiça do caralho. Para de cair no mesmo lugar que eu, porra. Vamos, caralho. Agora eu vou matar o moleque, ó. Caiu um lá e um lá na casa da esquerda. Eu vou matar todo mundo agora, moleque. Boa, já pousei em cima aqui. Vai. Vamos. Boa, já tenho uma R15 aqui na minha mão já, cuzão. Eu tenho o quê? Achei uma bota. Achei a cara. Luiz, vamos mostrar quem manda nessa cidade aqui, filha da puta. Vamos aí. Vamos. Ô, Diz, a gente podia jogar só o X1, né? Só o eu versus você. Ver quem se mata primeiro aqui. Vamos. Nosso objetivo é matar o outro? Pega, demônio! Pega essa granada aqui também, filho. É de um cara aqui, ó. Vou comer ele. Essa fila da puta. Vou matar o cara que se foda do mundo. Ó, tem smoke lá? Olha o cara que jogou aquela smoke lá. Tô tenso pra caralho. Tem porra nenhuma no prédio que eu entrei, mano. Tomei no meu cu. Puta vida. Por que aquele maluco caiu por aqui, mano? Fila da puta. Eu me fudi. Sai na rua aí, seu lixo. Sai na rua aí, você não é macho, seu arrombado? Boa, cuzão. Vamos aí, caralho. Vamos, caralho. Esse maluco que jogou smoke, velho. Opa, tem um jipão aqui. Ih. Lipão? Tem um amigão aqui. É agora, moleque! Filha da puta, se fode, seu lixo! Lixo! Ai, eu tô sangrando. Vou me esconder aqui agora pra me recuperar. Calma aí, que agora eu vou me recuperar aqui, ó. Me recuperar com um sorriso na cara, eu tô ouvindo passo. Tá chegando gente aqui. Não é possível, eu não acho nada, velho. Porra, muito gostoso pra te jogar isso aqui sem lag, hein, mano? Sim, puta, demais, velho. Nossa, eu fiquei de pau duro aqui. Trocação justa, né? Toma no cu. Oh, garoto, era isso que eu queria, meu. Era isso que estávamos procurando, meu. Tá de brinks? Pô, maluco, te amo. Vamos, eu vou pegar porra. Esse carro no teu pé. Valeu, se matem aí, Thor. Você tá onde, Patife? Tô te caçando, viado. Aonde? Vamos, eu tô de carro. Vamos jogar, irmãozinho. Então não vamos, mais. Irmãozinho, vai. Tô é, no... eu não tô mais de carro, não. Pau no seu cu. Acabei de capotar o carro. Tudo bem, mas a gente ainda pode ser irmãozinho, porra. Tô com 90 tiros de AK aqui. Tô nos prédios lá no canto, que eu gosto de cair sempre. Perto do mercado? Não, eles estão lá no, na pontinha da cidade mesmo. No D5. Ah, tua posição? D5. D5? Yeah. D5... Tá, preciso ir pro W. Esquerda é W, né? Eu nem lembro mais. Não, esquerda é West, né? West. É W, esquerda é W, isso mesmo. Tava indo certo com o carro então, mano. Foda-se. Eu perdi o carro, eu fiquei 3 segundos no carro, acho que foi um recorde mundial na minha vida. Se jogar 11-1 ouvindo música de via, lógico, filho, pra dar uma relaxadinha aqui, né, mano? Se não, ouvir fica música como? De homem aqui, eu quebro esse computador. Tá, eu tenho que escutar música. Porra, de mas eu não assim. Acho um medkit, cuzão. Um medkit, cuzão. Caralho, cheguei no topo do prédio aqui, já do segundo prédio, não achei nada de medkit. Patife, mas relaxa que eu tenho uma granada, Patife, porra. Porra, quem precisa de uma granada não precisa de um medkit mesmo, não. Opa, escuta um carro, escuta um jeep. Vou tacar tiro nele. Foda-se. Patife, tô chegando até você, Patife. Tô chegando, me mata, por favor.
Tô mandando bala num Jeep vermelho aqui. Tomei no cu, gastei 30 tiros, não fiz nada no cara. Será que agora tem diferença capacete de moto pra capacete militar? Você tá brincando que o cara, mano, me acertou um tiro e me miou assim desse jeito. Tomar no cu, nego, é muito Deus mesmo. Eu sou um lixo. Pô, devia ter deixado o cara passar, caralho. Puta, eu acho que eu não vou ter bandagem pra me curar não, hein. Aquele spreadinho de tijolinho laranja, né, Opatia? É, aquele tijolinho laranja lá no cantão. Lixo! Toma. Matei. No cantão do... No cantão no norte, né? É. Matei o cara... Por que tem essas porra no ar aqui, mano? Matei um cara, deixei o cadáver dele lá embaixo e as coisas dele estão lá também. Vacilão do caralho. Sabe o que acontece com vacilão, né, Driz? Morre cedo. Patife, você tá nos últimos prédios do norte, né? Não, nos últimos não, tô nos primeiros. Eu tô no alto dele aqui, inclusive. É pro lado do norte ou pro lado do sul? Mais pro lado do sul. É o mais no cantinho sul SE aqui. É o mais, tem 6 prédios, né? Eu tô no SE aqui, no prédio mais ao SE. Drizzy, vai na casa do Medkit. Eu vou saber que porra é casa do Medkit, meu querido. Casa do Medkit? Que porra. Patife, sobe no topo do prédio e dá uns pulos pra ver eu se tô no topo, eu tô você. No topo aqui, ó. Tô no topo no prédio do SE. Ó, passou um é carro. É diferente pro Romeiros? É diferente pro Romeiros? Pro mercado? Não, ele tá do outro lado. Sabe o Bombeiros? É na rua do Bombeiros, assim. É o prédio mais longe do Bombeiros. Na rua do Bombeiros. Mas você consegue ver o Romero daí? O mercado vermelho lá? Não, tem árvore e o bombeiro na frente. Ah, eu acho que eu sei qual que é o bombeiro. Bombeiro é aqui, ó. Bombeiro é isso aqui. É o do prédio eu tô azul. Tô aqui na frente dos bombeiros. Eu tô na frente dos bombeiros. Quer dizer, na parte de trás, na direita dos bombeiros agora. Vai pra frente dos bombeiros. Na saída dos caminhão. Ah, caralho, agora que eu vi que o maluco derrubou meu helmet. Tô aqui, na saída dos caminhão do bombeiro. Eu tô pulando em cima do prédio que eu tô. Tá me vendo na frente dos bombeiros? Então, querido, pior que não. Então tem mais uma estação de bombeiro. Eu tô na Fire Station, prédio azul. É, eu tô aqui, ó, pulando embaixo da sigla do Fire Station. Não, eu não consigo te ver não, mano. Você tá invisível pra mim. Então você não tá aqui não. Você tá olhando pra que direção? Pro E? Eu tô no E da Fire Station. O Fire Station tá virado pro E e eu tô aqui no prédio. Pior que agora que eu vi, velho, eu não morri, na moral, porque eu tava de helmet azul. O maluco deu uma no meu helmet e não... Não faz ideia de onde você tá não, Patif. Porra, Dizinho. Não sabe chegar no Romero, não? Eu não vou saber que porra de bombeiro é esse, Patif. Não conheço não, mano. Fica aí no bombeiro, então. Se esconde dentro dele. Eu vou chegar aí. Camisa vermelha, tá? É D5 que você tá, não é? É. Fica no bombeiro. O bombeiro fica na direita. Esse bombeiro que eu tô fica na direita do Romero. Se eu olhar pra esquerda do bombeiro, você vê o Romero. Não, beleza. Eu vou chegar nele. Fica aí. Fica lá dentro de boa, moqueadinho. Só vou passar no prédio aqui porque eu tô sem helmet. Você tá falando que era só apertar E que desvirava o carro, mas o E sai do carro, pô. Eu apertei E pra sair do carro. Os caras tão confundindo essa porra com GTA, velho. Beleza, recuperei o helmet aqui. Tô indo aí, cuzão. Tô sem bandage, hein. Se trombar, se trocar tiro, morri. A gente tá safe aqui? Tá, beleza. Fica aí, cuzão, tô indo aí nos bombeiros. Ah, Driz, eu tenho o carro aqui do cara que eu matei, mano. Olha que vacilo, segura aí. Agora que eu lembrei, velho. Matei o cara, peguei o carro dele e deixei o cara. Já tava deixando o bagulho aqui. O negócio tá vindo pra cá, a gente precisa descer. Tô indo. Só pegando o loot do maluco que eu matei aqui. Fica aí, fica no bombeiro. Vou chegar aí de carro, porra. Aí, caralho. Não dá pra gente entrar no mesmo carro, não, quando joga solo. Será que não? Deixa eu tentar. Você chegou aqui? Foi você? Não, sou eu não. Passou um Jeep aqui na frente. Não, eu tô chegando ainda. Tô pisando pra aí. Segura, cuzão. Segura que não sou eu não. Agora sou eu. Tô na frente dos bombeiros aqui. Ah, tô te vendo. Tô chegando de frente, né? Aham. Calma aí. Você? Bora? Vamos passar um carro lá, vamos caçar ele. Vamos.
Ai, ai, bati, porra. Te perdi. Bom, tô te vendo, vai lá. Pode continuar reto, continue a voar reto. Caralho, viado, aí, sobrar três, eu, você e mais um, GG, velho. Eita, tô levando tiro aqui. Really? Ó, atiraram na mim aqui, mano, não pegaram nada não, foda-se. Agora ah, isso aí, um cara ali. Nossa, é muito azar, mano. Morreu? Eu parei porque você falou que levou tiro, o cara saiu do prédio e me matou. Eu vi. Que merda. Ah, vou enfrentar. Que ódio desse jogo, mano. Morri também. É muito timing errado. Nossa, eu não sei trocar tiro nessa porra. Ué, agora que eu lembrei que eu troquei a mira, ela não trocou, by the way. Vamos double. Mas tudo bem, foi boa. Vamos de novo.